Foi bom ter te conhecido mais. Passa tudo, porra! Você é polícia, porra? Sou jornalista. Mas passa tudo, caralho! That's a funny thing. I think I'm more optimistic about the future of mankind than I am of my own future sometimes. I just had some depression some time ago, and I think it's part of the reason why I dropped everything. Under our privileges, it's easy to forget those who make our peace and quiet possible. Esse país está condenado! Está todo perdido! Vocês vão ver! Você está mentindo? Não. O que está acontecendo? Que porra é essa? Se eu dar um tiro no meio da sua testa, eu vou ver a sua verdadeira pele, hein? Seu reptiliano de merda!